God, kid season, you're crazy. All of my diamonds hit, I believe it. If you got money, then give me a body, I feel like a cheater. Shawty, she want me, I don't wanna meet her. I get it back and I'm doing the most. I'm making hits and I feel like the GOAT. Now I got money, I'm making a toast. These bitches on me, they doing the most. I get it back and I'll do it again. Shawty, she on me, she telling her friends. If you wanna feature, then give me a band. I'm making money, I don't make a man. They keep on telling me I ain't gon' make it in music, but I'm gonna be who I am. I'm finna put on my team and mention these labels. They on me cause I'm a demand. I want designer bags, expensive tags. Baby, we can run planet Earth and get it back. In a stool, like every night, I run it back. To all the people who doubted me, I know you sad. Da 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 da. Yeah, yeah. Da da da. Switch it up. All of my diamonds to hit, I believe it. If you got money, then give me a feature. Strap on my body, I feel like a cheater. Shawty, she want me, I don't wanna meet her. I get it back and I'm doing the most. I'm making hits and I feel like the GOAT. Now I got money, I'm making it toast. These bitches on me, they doing the most. I call shawty mama, see stacking bread just like it's some pizza. Opa, tudo bom, tropinho? É, espero que sim, mano. O Alok aqui na voz. Minha voz cansada, pivete. Passando aqui no finalzinho do vídeo, mano, só pra mostrar pra vocês minhas configurações e falar sobre um bagulho pra vocês, mano, que é sobre essa ciência aí, viu? Como ter essa ciência aí junto com a 12, com todas as armas, tá ligado? Esse bagulho tudo. Daí, ó, vocês vão fazer tudo que eu tô fazendo aí na opção do desenvolvedor, mano, que vai ajudar vocês muito, tá ligado, mano? E primeiramente, vocês vão estar ativando aquele bagulho ali que eu acabei de ativar, só antes de vocês entrarem no jogo, tá ligado, mano? Aí depois vocês vêm aí e colocam sua DPI aí, com DPIzinha qualquer, vocês curtem. E eu deixo minha escala de animação no 0,5. Porque no próximo vídeo eu vou trazer um videozinho aí, mostrando um bagulho pra vocês que vai precisar da escala de animação assim. E a sense vai deixar muito mais alto, não sei se tem noção. Daí eu deixo aquele coisa ali ativado, mano. Depois, se você não vê aí direito, mano, depois vocês voltam o vídeo aí e vê tudo direitinho, tá ligado? Daí é isso, mano. Não posso estar dando spoiler aí do próximo vídeo, tá ligado? É isso aí, tropinha. Agora eu vou estar mostrando aí pra vocês, meu... Como é que eu posso falar? Velocidade do ponteiro, mano. Minha velocidade do ponteiro. Mano, tropa, eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu gosto muito de sensibilidade alta, tá ligado? Pra movimentar muito, sério. Muito mesmo, aquela coisa. Aquela movimentação pesada, tá ligado, mano? Então, tropa, essa aí é minha velocidade do ponteiro. Esse bagulho tudo aí. Aí vocês vão estar fazendo tudo que eu tô fazendo aqui, mano. Desativar a animação, os bagulho tudo. E no próximo vídeo eu vou estar trazendo aí umas dicas pra vocês que eu acho que vocês nunca viram aí no celular de vocês, mano. Que vai ajudar muito, muito mesmo. Aumentar sua ciência, esse bagulho tudo, tá ligado? Então é isso aí, mano. Agora eu vou mostrar minhas configurações dentro do jogo. E vou tentar dar mais uma explicada pra vocês como é que vai funcionar a minha sensibilidade, tá ligado? Eu tinha deixado o resto do trecho aí do vídeo pra vocês verem e ver os bagulho tudo que eu deixo, tá ligado? Daí, mano, aqui para mostrar minhas configuraçãozinhas do jogo. Sensibilidade, vocês já sabem que é delay, né? Minha sensibilidade é diferenciada de todos. Tudo sem, fi. Quem que vai ter uma sensibilidade dessa, mano? Tudo sem, caramba, não dá. Eu uso meu jogo no padrão, mano, mira padrão. Eu uso essas configurações aí, tropa, tá ligado? Daí tem um indicador de dano, mano. Indicador de dano, eu acho que não muda nada, mas eu acho que o clássico tá dando mais capa que o normal. Eu uso o novo pra jogar distant play, tá ligado? Os aqueles bagulho capinha de 12, esse bagulho assim. E o clássico é mais pra dar capa de AUG, essas armas pesadas. Pronto, mano, agora vamos vir pra parte difícil. Tá vendo esse botão de tirar, mano? Eu vou dar uma dica pra vocês. Mano, é aqui que vai estar a sensibilidade perfeita, mano. Isso mesmo. O botão em 50, mano. O botão em 50 é o essencial pra você dar capa com várias armas SMG, tá ligado? Todo tipo de arma SMG você consegue dar capa com o botão em 50. Agora eu vou mostrar pra vocês o botão do tamanho 58, mano.
que esse botão também de 58 é o tamanho do botão Insta Player, tá ligado? É aquele botão que é muito bom pra você dar capa de M1014, 12 Nova, qualquer 12 assim, tá ligado, mano? E Desert Eagle, principalmente, mano, esse botão é muito bom, tá ligado? Próximo vídeo aí eu vou estar mostrando os bagulhos aí pra vocês, mano, que vai ajudar muito você subir capa também. E muitos bagulhos, mano, então eu vou trazer muito conteúdo bom pra vocês, mano. Então é isso aí, tropa, ó, botão 58 pra jogar Insta Play e botão em 50 pra jogar como jogador de camp, esses bagulhos assim, tá ligado? Então é isso aí, tropa, tamo junto, espero que vocês tenham gostado e tenham entendido aí o vídeo. Se não tiver entendido, só voltar o vídeo aí atrás. E é isso aí, tamo junto, tropa, falou, até a próxima. Bitches on me, they doing the most. I call shawty mama, C-stack and bread just like it's some pizza.